Boa tarde, senhorita. O que você quer? É que eu tô vendendo essas flores, senhorita. Ai, não tô nem aí que você tá vendendo essas flores. E também eu nem ligo pelo motivo que você tá vendendo elas. Tudo bem, moça, se acalma. Vai. Some daqui, vai. Tá bom, moça, eu vou sair daqui, mas antes eu vou lhe dar um conselho. Meu Deus, só o que me faltava mesmo. Um homem vendedor de rua, vendedor de flores, querendo me dar um conselho. Moça, é um conselho que vai ser pra sua vida inteira. Vai, fala e vai embora. Senhorita, lixo não se joga na rua. Eu jogo lixo aonde eu quiser. E mais uma coisa, quando você estiver no telefone, não fale dirigindo. Pare o carro. Ai, sai daqui, vai. Me deixa em paz, vai, sai. Meu Deus, por favor, me ajude a vender todas essas flores. Você sabe que estou necessitando muito, senhor. Boa tarde, senhor. Gostaria de comprar uma flor para me ajudar. Boa tarde, meu jovem. Mas o que faz um jovem vender flores tão cedo? Você não deveria estar na escola? Sim, senhor. Eu deveria, mas eu tive os problemas e tenho que vender essas flores. Mas você está com problemas? Sim, senhor. É que... O que esse mundo está fazendo aqui com essas flores? Mas esse é jeito de tratar as pessoas? Ele só está trabalhando. Ah, tá. E desde quando vender flores é um trabalho? É um trabalho, sim. E merece respeito. Olha, quer ver o que eu vou fazer com o trabalho dele? Olha aqui, ó, seu trabalho. Olha, ó. Olha aqui seu trabalho. Olha aqui que eu faço. Oi, de fato, isso daí é um trabalho. Isso não, daí nem é trabalho. Vender flor não é serviço. Vai procurar um serviço de verdade. Não. Meu Deus, por que você fez isso? Isso não se faz com as pessoas. Pra que você fez isso? Vai, pega essas flores e some daqui da frente. Meu Deus, o que eu vou fazer agora? Eu já falei, some daqui! Meu Deus, por que você fez aquilo? Isso foi muito mal. É isso que se faz com esses vendedores de rua que só sabem incomodar a gente. Olha, tem uma coisa que se chama empatia e respeito. Isso falta em você. Meu Deus, onde será que ele foi? Ai, deixa ele, que ele vai embora. Olha, você quer saber de uma coisa? Você tá de castigo, sem carro, sem cartão de crédito pra você. Você tá me ouvindo? Espero que você tenha entendido isso. Mas irmão, você não pode fazer isso comigo. Pronto, vai ser assim. Nem parece a minha irmã, nem parece que nossos pais se educaram direito. Ei, meu jovem, eu tava te procurando. Ô, moço, eu não quero problema com a sua irmã, tá? Não, você entendeu errado. Eu não vim aqui pra brigar com você. Eu vim aqui justamente pra pagar as flores que ela estragou de você. Mas me diz uma coisa, por que essa urgência de vender essas flores tão rápido? Ai, meu filho. O que foi, mãe? O que tá acontecendo? Ai, filho, olha só quantos que deu pro remédio, filho. Olha, lê isso, olha. Meu Deus, mãe, é por isso que a senhora tá triste. Nós não temos o dinheiro, né? Ai, filho, eu não tenho, filho. É muito caro esse valor, eu não tenho. Mãe, não se preocupa, eu vou dar um jeito, tá? Filho, falta mais da metade do dinheiro, olha aí, falta muito ainda. Mãe, calma, eu já falei, eu vou dar um jeito, mãe. E como você vai fazer isso, meu filho? Mãe, eu vou vender flores, eu ainda tenho algumas ali. Ai não, filho, isso aí nunca vai dar certo, ninguém mais compra nossas flores. Vai dar certo sim, mãe, a senhora tá precisando e Deus vai ajudar a gente. Meu rapaz, você quer saber de uma coisa? Eu vou comprar todos os remédios da sua mãe. Não, meu irmão, pode deixar. Eu vou comprar todos os remédios da sua mãe, tá? E me desculpa mesmo por que eu fiz pra você, por ter estragado suas flores. E por isso eu quero ajudar você, pelo menos com os remédios. E como você vai fazer isso, irmã? Eu cancelei todos os cartões de crédito. Irmão, eu tava guardando dinheiro pra minha viagem ao exterior, mas não tem problema, eu espero um pouco. Eu vou comprar o remédio pra mãe dele. Thank you.
Tá aqui, mamãe. Todos os remédios que você precisa estão aqui. Eu não falei que conseguiria pra senhora? Ai, meu filho, Deus cumpriu sua promessa. Eu sabia que tudo ia dar certo. Ai. Olha, meu rapaz, minha irmã tem um presente pra você. Sério? Um presente? Sim, e eu espero que você aceite. E agora, com licença, preciso me retirar, tá bom? Tchau. Tchau. Você tá preparado? Tô. Ai, meu Deus, o que será que é? Olha, tudo isso daqui é pra você. Nossa! Nossa, tudo isso aqui pra mim? Tudo isso é pra você. Olha, e tem mais tudo aqui.